máquina de lavar está fazendo muito barulho na centrifugação, vamos juntos nesse vídeo resolver esse defeito. Apenas com um alicate você consegue resolver isso, é muito fácil. Retire o parafuso que existe atrás da sua máquina de lavar. Depois de retirar os dois parafusos, desligue a sua máquina de lavar. Retire também da tomada para você conseguir trabalhar com segurança. Agora é só desencaixar a tampa para você conseguir ter acesso ao defeito. Dê uma puxadinha atrás dela e levante a tampa na frente para desencaixar. Olha só o defeito, apenas esses tirantes que quando soltam causam esse barulho todinho. Esses tirantes são responsáveis por fazer a estabilização do cesto da sua máquina de lavar. Com o tempo, na centrifugação e a trepidação dela, eles acabam soltando. Por isso a máquina de lavar faz muito barulho ao centrifugar. Pode encaixar os dois tirantes, é só encaixar novamente a capa do anel, sempre dando essas batidinhas para encaixar melhor. Depois de fazer isso, você vai ver que a sua máquina de lavar vai centrifugar normal. Coloca aqui nos comentários qual é o defeito da tua máquina de lavar para mim fazer um vídeo pra ti. Aproveita, curte aí, segue muito, meu lindo, e comenta.